No passado mês de março, fez-se uma derradeira tentativa para visitar a submersa Galeria de Arte Rupestre do Rio Coa. Junto ao grande maciço de rochedos denominado Canada do Inferno, as águas do Coa subiram cerca de 12 metros em 1983, quando foi construída ali bem perto no Douro, a barragem do Pocinho. Numa das rochas que ficaram à superfície, foi descoberto o primeiro conjunto de figuras. Um impressionante painel de gravuras entrelaçadas, de forma única e misteriosa, que se tornou o símbolo da arte rupestre do Coa. Os arqueólogos denominaram-na precisamente a rocha número 1. A primeira de muitas outras, porque adivinhavam que debaixo de água haveria mais, decoradas pelos artistas paleolíticos. Algumas delas já tinham sido vislumbradas em 1993 pela equipa do arqueólogo Nelson Rebanda, quando a EDP fez baixar alguns metros temporariamente as águas do Coa para construir o muro da ensecadeira, dando início à construção da barragem. Um dos painéis avistados foi então chamado Grande Lascaux. Esta figura de Bovídio foi a única das gravuras que a equipa de mergulhadores de reportagem conseguiu identificar nas águas lodosas e turvas do Coa. Em finais de setembro, Grande Lascaux regressou novamente à luz do dia. A EDP aceitou esvaziar temporariamente a ensecadeira do Coa e os arqueólogos puderam pela primeira vez apreciar em toda a sua dimensão o maciço de rochedos da Canada do Inferno. Trata-se de uma série de penhascos de xisto negro, enormes lascas pontiagudas, mas cujas faces viradas para o vale do rio são, pelo contrário, bastante lisas. E estes grandes quadros negros, formados pela natureza, foram aproveitados pelos artistas da Idade da Pedra Lascada, que ali construíram um autêntico museu de arte rupestre. Após a separação das águas, os arqueólogos descobriram, só naquelas rochas, mais de 1 milhar de novas gravuras. Aqui sim, a linha do pescoço de um bovídeo, aqui tem a parte do queixado dele, aqui a parte do focinho, aqui a cabeça inteira aqui. Depois tem aqui um dos chifres aqui. Tem aqui a lâmina do dorso. Termina aqui sim. Estava completamente baixo água, não é? Mas o tempo é escasso para se perder a apreciar gravuras. Antes que as chuvas venham, e elas podem vir em qualquer altura, os técnicos da equipa de arte rupestre do Plano Arqueológico do Coa, chefiados pelos arqueólogos Mário Varela Gomes e António Martim Batista, trabalham de dia e de noite, quase sem parar. Durante o dia, é preciso remover a lama e limpar as rochas. Um trabalho árduo, visto que nos últimos 3 anos a barragem do Pocinho acumulou sedimentos com cerca de 3 metros de altura. Em seguida, é necessário lavar com todo o cuidado a superfície das rochas, porque a maior parte dos sulcos das gravuras é tão imperceptível que qualquer fina camada de terra os pode esconder. Depois são momentos inesquecíveis para os técnicos de arqueologia que veem emergir novas figuras em cada palmo de rocha desenterrada. Então, um servilho aqui. Está. Um bovídeo. Desta vez descobriram uma invulgar sequência de animais. Bovídeos ou cabras, talvez. É o que diz o olho treinado dos técnicos acerca daqueles traços quase imperceptíveis à luz do dia. Só à noite se terá a certeza. Depois do pôr do sol, Mário Varela Gomes e a sua equipa preparam-se para estudar as gravuras descobertas nessa tarde. À luz dos projetores colocados de forma a lançar uma luz rasante, as figuras revelam-se finalmente através das pequenas sombras que projetam. A rocha é envolvida por um plástico e Varela Gomes começa então o seu lento e minucioso trabalho de decalque. Eu julgo que há uma cabra. Podem constituir uma cena, tá? Pode ser um macho atrás de uma fêmea. É uma cena recorrente, cenas de pré-casalamento. Ela tem traços fininhos, tem picotado e tem um traço feito com um movimento vai-vem por abrasão. Posterior ao traço picotado. Mas, portanto, Coa, aliás, tem sido mais divulgada, exatamente, e tem-se dado mais importância pela grande quantidade de representações paleolíticas. Isso é a grande novidade do Coa em relação aos outros ciclos artísticos e completos de arte rupestre da Europa e do mundo. Eu penso que o Coa é o maior local com arte rupestre paleolítica do mundo. Em cada risco, em cada forma, algo se vai revelando, algo se acrescenta ao conhecimento sobre a vida daqueles misteriosos artistas do Coa. Coa é um rio civilizador, é um rio que traz
riqueza, riqueza económica, neste caso através da caça, e portanto os homens, sobretudo os caçadores, os grupos de caçadores, frequentavam portanto, o coa exatamente para abaterem os animais que dependiam como alimento. Não é? E esta arte reflete muito essa relação do homem com a natureza, com a observação dos animais. Ao fim de horas e quando a noite já vai adiantada, Varela Gomes arrisca finalmente uma conclusão. É uma obra magnífica, não há dúvida, que pode emparelhar com as grandes obras de arte quaternária das cavernas, não é? Das mais conhecidas. Não há dúvida nenhuma que só um grande artista com um grande poder de síntese formal é que é capaz de fazer um animal como este. O Abrigo das Cabras é um dos núcleos fundamentais de arte no conjunto das obras da Canada do Inferno. Martim Batista, o outro responsável pela equipa de arte rupestre do Plano Arqueológico do Coa, explica a sua importância. Estamos exatamente à entrada deste abrigo do Canada do Inferno, onde, para além das figuras zoomórficas que temos à direita e à esquerda, há uma série de sinais, aparentemente sinais cabalísticos com lei, mas que, no contexto da arte paleolítica, podem ser extremamente importantes. Porque são sinais que têm, de certeza, um código que nós tentaremos descodificar. Ora bem, aqui vemos uma série de marcas alinhadas, neste caso, em grupos de duas, com uma série de figuras filiformes, cujo código nós, neste momento, ainda desconhecemos. Tanto deste lado como do outro lado desta rocha, há uma série destas marcas associadas entre elas, formando grupos ritmados. O significado, neste momento, é ainda um incógnito. O estudo aprofundado das gravuras, os diferentes estilos, a forma como se agrupam, são análises que ficam para mais tarde. Enquanto o tempo permite, é preciso inventariar a maior quantidade possível de figuras, decalcá-las e fotografá-las. Alguns dos painéis estão em locais de tão difícil acesso que obrigam os arqueólogos a verdadeiras acrobacias para instalar as escadas e arranjar um seguro, apesar de incómodo local de trabalho. O fotógrafo da equipa, por seu turno, tem de armar o tripé nas mais estranhas posições para conseguir fotografar as gravuras. O que eu vou fazer está aqui. Eu vou fotografar até nesta área aqui. Em alguns casos demora horas no acerto do jogo de luzes até que finalmente encontra a posição de sombra correta para uma boa fotografia. Nesta noite de outubro, bastante iluminada pela lua, Martim Batista escolheu para trabalhar um dos mais complexos e ricos conjuntos de arte da Canada do Inferno, um painel anagramático tão ou mais complexo que o da Rocha número 1. O trabalho de decalcar só esta rocha prolongou-se depois pela madrugada fora, tal o emaranhado de figuras que compõe o painel. Este painel é uma rocha das que foi identificadas agora mais recentemente e que, da mesma maneira que na Rocha 1, que é a rocha mais reproduzida da arte do Coa, que figura até já em alguns rótulos de vinho, tem exatamente os quatro temas fundamentais da arte paleolítica do Coa, que são os bovídeos, os grandes auroques, que são os cavalos, que são os caprídeos, algumas cabras e um cervídeo. A importância deste painel é exatamente não só pelo estilo das próprias figuras, nomeadamente este grande cavalo, que é de estilo solterense, portanto, aparentemente dos mais antigos conhecidos no Coa, como pelo tipo de sobreposição de figuras, que nós agora vamos tentar descodificar seguidamente, uma vez que isto acabamos agora de terminar o desenho dele. Portanto, torna-se um painel extremamente importante. Os painéis anagramáticos são os que maiores desafios lançam à interpretação, mas os arqueólogos sabem que o decifrar daquelas enigmáticas figuras passa inevitavelmente por uma visão contextual da totalidade das gravuras. Todas as imagens são importantes e em cada noite que passa algo de novo se acrescenta ao conhecimento do espólio do Coa. Outra das novidades que as rochas agora imersas da Canada do Inferno trouxeram foram as inúmeras gravuras de veados a acrescentar aos numerosos bovídeos e cavalos. Quando as espécies gravadas forem identificadas, será ainda mais precisa a sua datação, sobretudo se elas representarem renas, uma espécie que vive na neve e que confirmaria a data das gravuras no período da última glaciação, ou seja, há 20 mil anos. Outra das novidades da Canada do Inferno foi a enorme quantidade de gravuras filiformes. São desenhos feitos com traços múltiplos, muito finos, e que contrastam com os traços das gravuras mais conhecidas, compostas sobretudo através de picotado ou de um sulco profundo, a que os arqueólogos chamam
técnica de abrasão. As gravuras filiformes constituem 80% da arte escondida do Coa. A mais importante dessas finíssimas figuras, considerada pelos arqueólogos a joia da arte paleolítica do Coa, é uma gravura pequeníssima, quase invisível a olho nu e que, mesmo com o auxílio da lupa, se distingue mal. António Martinho Batista, esse é o mais pequeno petróglifo do mundo? Bom, não direi que é o mais pequeno petróglifo do mundo, mas que é certamente um dos bovídeos mais pequenos da arte paleolítica conhecidos na Europa, isso é com certeza. É um fininho, é um filiforme, que tem pouco mais de 2 cm de comprimento e é feito com uma finura de traço por um buril ou um sílex extremamente afiado, o que torna, aliás, uma das gravuras, talvez, neste momento, mais interessantes aqui dos nossos trabalhos do Coa. O pequeno petróglifo, ou seja, o pequeno desenho gravado na pedra, só se pôde finalmente admirar depois de feito o decalque no plástico. Para além dele, os arqueólogos descobriram milhares de figuras filiformes, algumas delas representando cabeças de veado de grande beleza. Não é, Bia? Onde tem ela? E porquê que seria que os caçadores, coletores do Val do Coa desenhavam essas figuras tão finas, tão escondidas assim? Certamente com uma finalidade que nos escapa, mas com certeza, não só a dificuldade em percepcioná-las hoje é muito grande, como já no passado, quando elas foram feitas, essa dificuldade também existiria. Isso faz, aliás, com que muitas destas gravuras, não só este traço fino, como até as outras picotadas, sejam por vezes desenhadas em locais inacessíveis. Ainda hoje, extremamente difícil de nós chegarmos lá e termos que usar andaimes para as desenhar, já no Paleolítico, com certeza também haveria essa dificuldade para elas serem desenhadas. Há, portanto, já nessa época, uma intenção clara de as esconder. Portanto, não seria para serem observadas pela comunidade, seria, no fundo, para serem oferecidas como um qualquer ex-voto a uma divindade que nós desconhecemos, a um ritual, a um rio, enfim. As figuras filiformes são as mais ameaçadas pelo contacto com a água. Muitas já se perderam pela erosão provocada pelas correntes, outras dificilmente são reconstituíveis. As gravuras que estiveram submersas apresentam, de facto, maior grau de desgaste do que aquelas que têm estado ao ar livre. Por outro lado, também as gravuras que estão, ou que estiveram muitos anos na área de baixamento e de alteamento das águas, mostram um depósito branco, me parece uma matéria bioquímica, não sei qual é, evidentemente, que é uma matéria que está a degradar essas gravuras. A descoberta do espólio da Canada do Inferno é a resposta dos especialistas portugueses em arte rupestre para arrumarem de vez os problemas da datação. Entre outros exemplos, referem as figuras de várias cabeças, como aquela que foi descoberta e estudada no abrigo das cabras. Estas duas cabeças estão ligadas ao mesmo corpo. Isto é exatamente para dar a ideia de movimento, e isto é uma novidade na arte paleolítica a nível mundial. Temos outras gravuras, como sejam aquelas com duas cabeças, com várias perspectivas, portanto, do mesmo animal, que foram recentemente apresentadas, por exemplo, na Gruta Chauvet, com datações que atiram para mais de 30 mil anos antes de Cristo, nomeadamente entre 33 mil e 35 mil antes de Cristo. Nós, neste momento, estamos até convencidos que é possível recuar ainda um pouco mais a arte do Coa, fiando-nos agora, evidentemente, no estilo. Depois das descobertas na Canada do Inferno, os arqueólogos não têm dúvidas. O Rio Coa é o núcleo da mais importante província de arte paleolítica do mundo. É o maior ciclo artístico de arte rupestre da Europa, porque os outros ciclos artísticos iniciam-se, sobretudo em tempos holocénicos já, portanto pós-glaciários. Este não, inicia-se no Paleolítico e vem até aos dias de hoje, com dois grandes picos. Um no Paleolítico Superior, um grande conjunto de gravuras, a maior parte delas, e outro durante a Idade do Ferro. Também temos gravuras neolíticas e da Idade do Bronze, e depois as tais gravuras mais recentes. Nós próprios arqueólogos, de início, quando se conheciam meia dúzia de gravuras, aceitávamos a alternativa de as estudarmos e de as deixarmos afogar. Hoje em dia isso é impossível. Portanto, não se pode, evidentemente, ter a barragem e termos a gravura.
Até ao início deste verão, os arqueólogos tinham procurado determinada época em que as gravuras foram feitas através daquilo que se chama datação cronoestilística. Uma datação baseada na observação das técnicas de gravação e no estilo das figuras, por comparação com outras semelhantes da arte paleolítica, descobertas noutros locais do mundo e já datadas com rigor. Mas como garantir que o Val do Cu era habitado na altura em que foram feitas as gravuras? Para tentar provar que o Val era habitado no tempo da Pedra Lascada, o IPAR encarregou dessa tarefa uma outra equipa de arqueólogos. Um estudo nada fácil, dada a dimensão do Val, mais de 20 quilómetros. Depois de percorrer para trás e para a frente as margens do Coa, João Zilhão e a sua equipa decidiram escavar num pequeno quadrado de 2 metros por 2. Para um incauto observador, descobrir vestígios pré-históricos logo naquela vertente poderia, à primeira vista, ser a mesma coisa que descobrir agulha em palheiro. Mas a escolha do local não foi casual. Depois do estudo cuidado das fotografias aéreas e das cartas topográficas de toda a região, bastou a presença de uns artefactos num terreno lavrado ali perto para os arqueólogos optarem por aquele sítio. E não se enganaram, comprovado logo que o quadradinho de terreno começou a ser escavado. Bom, se fosse inteiramente uma questão de sorte e de acaso, sim, tinha toda a razão. Isto é como encontrar água no palheiro. Mas não é assim, não é? Porque... Pronto, eu e a minha equipa, que trabalha, que está aqui a trabalhar comigo, andamos nisto há 15 anos, não é? Portanto... A terra extraída, a velhíssima terra, foi primeiro crivada e depois minuciosamente analisada pela equipa de arqueólogos. António Carvalho, Gertrude Zambujo e Thierry Aubi, orientados por João Zilhão. Ao fim de alguns dias de trabalho, o resultado foi surpreendente. Foram postas a descoberto duas plataformas de seixos, uma delas do final do Gravetense, um dos períodos paleolíticos, situado entre os 23.500 e os 21.500 anos contados a partir do presente. Nessas plataformas foram encontrados milhares de artefactos característicos do Gravetense, raspadeiras, barbelas de pedra e muito desperdício. Isto é a prova de que o Val era frequentado na época a que se atribuem, com base em critérios estilísticos, as gravuras. Penso que isto, digamos, é um argumento contextual que reforça a atribuição a essa época das gravuras. Não é prova, digamos, em si mesmo, de que as gravuras são dessa época, mas é prova de que as pessoas, de que o Val era habitado efetivamente nessa época. Portanto, o meu raciocínio é este. Se o Val era habitado nessa época, se as gravuras são iguais a outras que na mesma época foram feitas por estas pessoas em Espanha ou em França, porque é que elas vão ser da idade do bronze ou do século passado, não é? Não tem lógica absolutamente nenhuma. Depois de recolhidos e limpos, os artefactos são arrumados no estaleiro para posterior e mais cuidado estudo. Bom, portanto, isto é uma raspadeira utilizado para a preparação das peles. Isso sabe-se através de estudos traciológicos, dos vestígios de uso, às vezes de pequenas partículas que ficam ainda agarradas, portanto, ao objeto. Existem aqui uma série de características, este labiado, este ângulo muito marcado, a preparação, que indicam, portanto, que a extração foi feita com um martelo, com um percutor, como nós dizemos, feito de corno de cervídeo, e usando uma técnica de preparação que nós chamamos de abrasão. Isto é característico do apenas dois ou três momentos do Paleolítico Superior Português. E um deles é o Gravetense final. Portanto, as lamelas de cristal de rocha, o quartzo hialino, que parecem vidro, são extraídas, portanto, deste tipo de núcleos, não é? De blocos, e eram usadas para funcionar como barbelas em pontas de zagaia fabricadas em osso, em corno ou em madeira. Portanto, essas pontas tinham pequenas ranhuras, onde eram encaixadas, coladas com resina, este tipo de lamelas de cristal de rocha. Esta gravura exemplificou o uso dado pelos homens paleolíticos às pequenas lamelas de sílex ou de quartzito. No presente caso, trata-se de uma ponta de zagaia feita de osso, coberta com pequenas lascas de sílex e fixadas com resina, de modo a tornar a arma mais cortante e resistente. Esta mesma técnica era também utilizada para o fabrico de lanças e punhais.
Segundo João Zilhão, estas descobertas confirmam irrefutavelmente que o vale já era habitado mesmo antes da altura em que se pensa que as gravuras foram feitas e desmentem as conclusões dos especialistas contratados pela EDP, que garantiram que a arte do Coa não teria mais que 3 mil anos. Também não vai ser nenhum método de datação absoluta que nos vai provar que gravuras de estilo paleolítico foram feitas na Idade do Ferro ou na Idade do Bronze, ou há 100 anos, que é uma coisa completamente delirante e que, portanto, enfim, já não está completamente desacreditado. Houve alguma confusão inicialmente, mas é uma ideia que nenhum arqueólogo especialista de arte rupestre e até os maiores laboratórios, os mais importantes laboratórios de datação, nomeadamente de datação por radiocarbono, não acreditam nisso, rejeitam. Nas margens do Coa, é difícil a um arqueólogo não tropeçar em vestígios interessantes. Para reforçar as suas teses de que o Coa é um vale riquíssimo em espólio paleolítico, João Zilhão mostrou como ele próprio descobriu em agosto último, quando estudava os sedimentos do rio na Penascosa, mais uma fantástica gravura. Ao fazer a sondagem neste sítio, apareceu esta parte enterrada da rocha, onde se vêem três figuras. Em cima há aqui um animal de cabeça alongada, que está cortado. Em baixo, ao meio, portanto, desta parte do painel, há um corpo que depois tem três cabeças, como que é dar a ilusão do movimento. E mais abaixo, um cavalo muito bonito. Aqui vê-se a crina, a cabeça, com a queixada convexa bem marcada, a pata e também truncado pela destruição da rocha ali na parte de trás. O cavalo com as três cabeças foi a mais interessante descoberta realizada este verão na Penascosa, onde de resto já eram conhecidas várias outras importantes gravuras rupestres. Mas também ela depressa se tornou em apenas mais uma das muitas obras de arte que o Coa vai revelando, aos poucos.